Olá, pessoal. Bom, no nosso último vídeo, nós falamos sobre o RNA, ou os tipos de RNA, suas estruturas e a forma que eles são sintetizados. Vimos também como, no caso dos eucariotos, o RNA precisa ser processado para dar origem a um RNA mensageiro maduro. Tudo isso faz parte desse esquema que está aqui na tela, que, como nós já vimos, nós chamamos de dogma central da biologia molecular. Se vocês repararem, vão ver que nos últimos vídeos nós já tratamos de quase todo ele, faltando só o finalzinho. Nós já falamos da estrutura de dupla hélice do DNA e da sua síntese, chamada replicação, falamos dos tipos de RNA e sua síntese, chamada de transcrição, e agora só nos falta falarmos do final, que é a síntese de proteína. Para falarmos disso, nós temos que abordar um dos principais, se não o principal enigma científico do século XX, que era a descoberta do código genético. No início da década de 50, os cientistas, sabendo que o DNA era uma longa fita de nucleotídeos de quatro tipos e que as proteínas eram uma longa fita de aminoácidos de 20 tipos, já imaginavam que devia haver uma espécie de código genético ainda desconhecido que faria essa linguagem de quatro letras comandar a síntese das proteínas contendo 20 aminoácidos. Mas como seria esse código? Haveria comandos como se fossem palavras? E se fosse o caso, de quantas letras seria um desses comandos? Será que ao longo de uma molécula de DNA esses comandos estariam um grudadinho no outro ou estariam espaçados com letras no meio? Já se imaginava que o DNA, nem toda a molécula de DNA teria informação para proteína, até porque diferentes proteínas precisariam utilizar diferentes trechos da molécula de DNA. Então, será que haveria um ponto inicial e um ponto final? Bom, todas essas perguntas estavam em aberto. Isso me faz lembrar de uma frase que eu acho que reflete muito bem esse momento histórico do século XX, uma frase que eu acho muito bonita, do livro do Alberts e colaboradores, que diz que havia um quebra-cabeças criado pela natureza, que depois de 3 bilhões de anos de evolução, poderia finalmente ser decifrado, ser resolvido por um dos produtos da própria evolução, que seríamos nós, os seres humanos. Legal, né? Agora, o que que a descoberta do código genético tem a ver com o nosso simpático amiguinho aqui, o bacteriófago? Bom, mais uma vez, o estudo dos fagos, dos vírus de bactérias, teve um papel muito importante para a gente conhecer as principais características do código genético. Notem que nessa época, os cientistas, diferente de hoje em dia, eles não tinham condições de sequenciar genes, de conhecer a sequência de nucleotídeos de genes inteiros, de conhecer a sequência dos aminoácidos das proteínas e comparar uma coisa com a outra, para poder decifrar o código. Então, eles tinham que usar ferramentas mais rudimentares. E o que se usava era a estratégia clássica dos estudos de genética, que é o estudo de mutantes. Você estuda indivíduos mutantes naturais ou artificiais, observa o fenótipo e tira certas conclusões. No caso dos estudos com os fagos, se utilizava um mutágeno chamado proflavina, que ele provocava mutações específicas em genes do fago. Ou essa proflavina causava inserções de nucleotídeos novos, onde não existiam, ou retirava nucleotídeos que existiam. Eles conseguiam mapear a posição dessas mutações, observar os fenótipos correspondentes do vírus crescendo na bactéria E. coli e assim conseguiam chegar a certas conclusões. Esse tipo de modelo experimental permitiu à equipe do Francis Crick, que os líderes era Crick e Brenner, mas tinham outros autores que vocês vão poder ver aqui nesse artigo. Em 1961, eles fizeram uma descoberta muito importante, que saiu então na revista Nature, sob o título Natureza Geral do Código Genético para as Proteínas. Utilizando então os bacteriófagos com técnicas que eu não vou descrever aqui em detalhes, mas vocês poderão depois achar na internet esse artigo e explorar melhor, eles
produziram um dos que foi um dos mais elegantes experimentos científicos do século XX, porque mesmo não tendo ferramentas sofisticadas, eles utilizaram muita lógica e muita dedução matemática para descobrir as principais características do código genético, sendo a principal delas o fato de ele ser em trincas, além de outras características que nós temos aqui, mas que nós vamos explicar melhor nessa próxima figura. Bom, as características do código genético. Primeiro, eu quero desfazer uma confusão muito comum aqui, que é o que quer dizer código genético. Diferente do que o senso comum sugere, que muita gente usa por aí, inclusive jornalistas, código genético não é sinônimo de genoma, nem de informação genética, nem de material genético. Código genético é um conjunto de regras que explica como que as informações do DNA e do RNA resultam na produção de uma proteína. Ou seja, está errado falar no meu código genético ou código genético do Agnaldo. O que existe é o código genético universal. Aí nós já pulamos para a última característica aqui do código genético, ou seja, bactérias, plantas, animais vertebrados, invertebrados, seres humanos, todos nós temos o mesmo código genético. Isso é uma das demonstrações mais fascinantes da ancestralidade dos seres vivos. Ou seja, nós todos compartilhamos um código produto da evolução que se manteve em todo esse período evolutivo para todos os seres vivos. Então, muito bem, isso significa a característica universal. Agora vamos para as outras características. O código é em trincas, também chamada de códons. Significa que cada conjunto de 3 nucleotídeos ou bases contém o comando para um aminoácido. E nós chamamos, então, essa trinca de códon. O código não tem vírgulas, seria uma das dúvidas. Duas trincas não estão separadas por outras letras que poderiam servir como uma sinalização de espaço. Termina uma trinca, imediatamente começa outra trinca. Terceiro, o código não é superposto, ou seja, nenhum nucleotídeo, nenhuma base pode fazer parte de duas trincas vizinhas. As trincas são independentes uma da outra. Termina uma, começa outra sem sobreposição. O código é redundante ou degenerado. O que isso quer dizer? Que duas ou mais trincas podem conter informação para um mesmo aminoácido. No entanto, o código não é ambíguo. Ou seja, uma determinada trinca ou códon contém informação para um e não mais do que um aminoácido. O código tem ponto inicial. Então, nessa longa molécula de DNA, a célula sabe que precisa começar a traduzir uma proteína quando encontra a trinca AUG no RNA mensageiro. A partir dali é que as trincas são lidas uma em sequência da outra. E a leitura vai indo até chegar num ponto final, que pode ser o AA, o AG ou o GA, que é como se fosse um sinal de stop. Ali encerra-se a síntese proteica. Ok? Muito bem. Essa é uma das tantas representações que existem nos livros de biologia, bioquímica, genética, que é a tabelinha do código genético, onde nós temos as 64 trincas possíveis de nucleotídeos do RNA mensageiro e o aminoácido correspondente a cada uma dessas trincas. Então, de posse de uma tabela dessas, que a gente pode encontrar em qualquer lugar, tendo um RNA mensageiro e conhecendo a sua sequência, qualquer um de nós pode identificar onde é o primeiro AUG, o ponto inicial, e a partir dali deduzir a sequência completa dos aminoácidos de uma proteína. Bacana, né? Muito bem. Nós vamos falar de uma maneira agora bem simplificada da síntese proteica, sem entrar nos detalhes bioquímicos, porque não seria o nosso objetivo aqui. Essa estrutura é a famosa fábrica de proteínas, chamada ribossomo. O ribossomo, então, feito de duas subunidades, mostrado aqui de uma maneira mais complexa, aqui de uma maneira mais simplificada, com 3 sítios ativos. Os ribossomos são compostos majoritariamente de RNA ribossomal ou ribossômico, com 1/3 mais ou menos de sua massa sendo composta de proteínas. Aqui nós vamos recapitular, também de uma forma bem simples, sem muitos detalhes,
os princípios da síntese proteica. Nós temos aqui, então, um ribossomo, como se a gente tivesse tirado uma foto, um flash, no meio da síntese de uma proteína. Nós temos, então, aqui um RNA mensageiro em azul, e aqui esses pequenininhos, roxo e azul, são os RNAs transportadores. Esses três dentinhos aqui correspondem às três bases que formam o anticódon do RNA transportador. E nós vemos aqui que anticódon reconhece códon e forma pares através de pontes de hidrogênio, fazendo com que cada aminoácido transportado por um RNA transportador chegue no lugar exato que ele precisa para compor uma nova proteína. Então, nessa imagem, nós vemos que o RNA transportador já utilizado, ele sai pela esquerda, pelo sítio de ejeção. Nós temos aqui o RNA transportador do meio e grudadinho nele está toda a proteína crescente, a nossa cadeia polipeptídica crescente. E do lado direito é por onde vai entrar o nosso novo transportador carregando um novo aminoácido. Aí basta ligar, através de ligação peptídica, os últimos dois aminoácidos, cortar ou quebrar essa ligação do peptídeo com o penúltimo aminoácido e ele vai estar liberado para ser então ejetado, como na figura acima, e assim a proteína vai crescendo da direção 5' para 3'. Numa imagem aqui mais completa, nós temos aqui então em vermelho o RNA mensageiro eucariótico, porque ele contém cap e cauda poli-A. O ribossomo, então, se liga no início desse RNA mensageiro, na extremidade 5', e ele desliza até encontrar a trinca AUG, e a partir dali, cada quadradinho é um códon, ele vai deslizando, e para cada códon, vai adicionando um novo aminoácido, até chegar no códon stop, de terminação. Ali ele libera a proteína pronta ou semi-pronta, e poderia ser lido por outros ribossomos e gerar mais cópias dessa proteína. Nessa figura, nós vemos um resumo de tudo que a gente viu até agora. Vamos ver aqui do lado onde aparece essa célula. Nós temos, então, a informação genética contida na sequência de nucleotídeos do DNA de dupla fita. Essa sequência é copiada ou transcrita para o RNA mensageiro e a sequência de nucleotídeos do RNA mensageiro é traduzida numa sequência linear de aminoácidos que formam as proteínas. Dependendo dos aminoácidos dessa sequência linear, a proteína vai se dobrar, se enrolar de uma forma muito específica e vai ganhar uma forma, uma estrutura tridimensional, que é o que vai definir a sua função. Mas as proteínas não são simples blocos de construção, blocos estruturais das nossas células. Elas fazem muito mais do que isso. Elas podem ser enzimas que catalisam milhares de reações químicas de nossas células. Elas podem constituir proteínas da membrana celular, que tem um papel muito importante para as funções do meio externo da célula, como vamos ver daqui a pouco com o Agnaldo. Podem ser proteínas mensageiras que fazem a comunicação entre células vizinhas. Podem ser os anticorpos do nosso sistema imune, toxinas, hormônios, etc. Então, o que nós precisamos entender para fechar esse conteúdo é que os nossos genes nada mais são do que receitas para proteínas. Se os genes mudam, as proteínas podem mudar e podem ter sua estrutura modificada e, eventualmente, ter a sua função modificada. Então, é esse conjunto de proteínas, com essas inúmeras funções possíveis, que produzem o fenótipo, a característica dos meus batimentos cardíacos, da minha pressão arterial, da minha altura, do meu peso, se eu tenho diabetes ou não, meu tipo sanguíneo. Então, nada disso é uma influência, é um efeito direto do DNA. Tudo passa por RNA, passa por proteína e aí sim chega no fenótipo final. Legal? Então, agora eu passo a palavra para o Agnaldo para ele falar um pouquinho das proteínas dos vírus. Muito bem, pessoal. Como o professor André acabou de comentar, as proteínas podem ter diversas funções. E eu gostaria de comentar com vocês, um pouco mais em detalhe, sobre duas delas. A função de receptor e a função de ligante. Vejam,
Na superfície das células, há uma imensidade de receptores. E esses receptores são proteínas, às vezes glicoproteínas, né, que atravessam a bicamada lipídica. Tem receptores que formam canais, como nesse primeiro desenho aqui, e permitem a passagem de moléculas, de íons, através deles. Há outros receptores que, quando um ligante, uma molécula, se liga a essa molécula, essa bola roxa, quando esse ligante se liga nesse receptor, vai haver uma transdução de sinal, ou seja, uma passagem de informação do meio extracelular para o meio intracelular, né? E os receptores na superfície das células são imprescindíveis para a entrada de um vírus para dentro de uma determinada célula. Aqui nesse desenho, a gente tem representado um vírus e aqui nessa parte, uma célula, em azul claro aqui, a membrana plasmática da célula. E observem que nessa bicamada existe um receptor e ele está interagindo com essa proteína amarela do vírus. Uma proteína que está na parte mais exterior do vírus. Então, essa proteína amarela do vírus nós damos nome de ligante e essa outra proteína da superfície da célula é um receptor. As duas são proteínas. Aqui a gente tem um exemplo de uma interação proteína-proteína. É uma interação ligante-receptor no qual os dois são proteínas. Essa interação ligante-receptor é o que determina em que tipo de célula o vírus vai entrar. Uma vez que um determinado vírus não entra em todos os tipos celulares. Isso é o que nós chamamos de tropismo. Tropismo é a preferência, ou melhor dizendo, a capacidade de um vírus infectar um determinado tipo de tecido ou um determinado tipo de células. Até existem vírus que têm um tropismo muito amplo e podem invadir um número bastante grande de células. Mas, geralmente, um determinado vírus invade algumas poucas células que têm um determinado receptor. Aqui nesse quadro, a gente tem alguns exemplos de receptores que alguns vírus podem utilizar. Então, né, e relacionando com esse tropismo que eu acabei de falar. Por exemplo, o HIV, né, ele utiliza como receptor a molécula de CD4. Onde está presente a molécula de CD4? Ela está presente nos linfócitos T auxiliares, nos macrófagos, monócitos e células dendríticas. Logo, essas são as células que podem ser invadidas pelo HIV. Os rinovírus utilizam como receptor a molécula de ICAM, que é uma molécula presente em células da mucosa de trato respiratório superior. O vírus Epstein-Barr utiliza como receptor a molécula de CD21, que é uma molécula presente em linfócitos B. Logo, essa célula é a célula-alvo do Epstein-Barr. O SARS-CoV-2 utiliza como receptor a molécula de AC2. Isso a gente vai ver um pouco mais em detalhes numa próxima aula. Então, aqui a gente pode perceber como é esse tropismo que os vírus têm por certas células, por certos tecidos, que é dependente da presença de receptores nessas células. Agora, uma coisa que é bastante importante, que vocês devem ter clareza, esses receptores, eles não têm como função principal permitir a entrada do vírus dentro da célula. Cada um desses receptores tem funções relacionadas com a atividade que essa célula executa. Por exemplo, a molécula de CD4, é um receptor muito importante no processo de ativação do linfócito T auxiliar quando ele participa da resposta imune. A molécula de ICAM-1 é uma molécula importante, uma molécula de adesão. Ela permite que as células fiquem aderidas firmemente à matriz extracelular. Essas são as funções originais, digamos assim, desses receptores. E os vírus utilizam esses receptores para o seu próprio benefício. Um outro exemplo de interação proteína-proteína e que eu vou abordar aqui agora, rapidamente, é a interação de anticorpo com algumas proteínas do vírus. Esse é um ponto interessante também, porque quando ocorre essa interação com uma proteína na superfície do vírus, isso vai bloquear a ligação do vírus à superfície da célula. Isso pode impedir que o vírus entre dentro da célula. Então vejam aqui nesse desenho, isso é um vírus, né? Esse em amarelo aqui são os receptores que esse vírus utiliza para entrar nessa célula, o vírus interagiu com o receptor, entrou na célula, liberou o seu ácido nucleico e o ciclo viral continua. Agora, nesse desenho mais à direita, nós temos aqui essas proteínas em azul que parecem Y, essas proteínas são anticorpos. Então, aqui aconteceu uma resposta imune, essa resposta imune gerou anticorpo e esse anticorpo se liga na proteína de superfície do vírus. Esse anticorpo se liga no que nós chamamos de ligante. Isso impede que o vírus interaja com seus receptores. Isso impede, então, que o vírus ligue na célula e, logo a seguir, entre dentro dessa célula.
Nesse caso aqui, esses anticorpos nós chamamos de anticorpos neutralizantes, eles impedem que o vírus entre numa célula. Nem todos os anticorpos gerados numa resposta imune contra vírus são neutralizantes. Né? Então, apenas um exemplo, numa infecção por HIV, por exemplo, as pessoas têm uma quantidade enorme de anticorpos dentro de si, mas esses anticorpos não são neutralizantes, então eles não impedem a entrada do vírus na célula, o vírus continua entrando, destruindo as células, e a doença progride se a pessoa não for medicada. Então, esse foi um outro exemplo que eu trouxe para vocês da interação proteína-proteína, uma vez que o anticorpo é proteína e o ligante que está na superfície do vírus também é proteína. Então é isso, pessoal. Eu acho que por aqui nós terminamos o vídeo de hoje. Esperamos que vocês tenham gostado. Né? E no próximo vídeo, o professor André vai aprofundar a classificação dos genomas virais, um assunto que eu falei rapidamente no vídeo 2, e vai também explicar o processo de replicação viral. É isso. Um abraço e até mais. Um abraço, Aguinaldo. Tchau, pessoal.